Olha essa chave é do conselho. Vamos lá, Deus acabou de me mostrar uma visão, e nessa visão a cada dia eu me converto. Deus está dizendo que hoje está descendo chave, mas não é de vitória, essa chave é de conselho. Chave, chave, chave de conselho, chave de conselho. Eu vou obedecer porque eu não quero pagar preço. A chave do conselho aqui, a chave de conselho.